Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim! Sejam todos bem-vindos ao canal Sabores da Vó Rose. A receita de hoje é uma sobremesa de coco rapidinha para fazer. É aquela sobremesa que a gente não está esperando a visita chega e a gente tem que servir uma sobremesa bem gostosa, né? E essa é assim, ó, vapt-vupt, bem rapidinho de fazer. Querem aprender? Então, bora lá para a receita. E não esqueça de deixar aquele joinha para ajudar o canal. Me sigam no Instagram, serão todos bem-vindos. Então, bora lá para a receita. Pessoal, então vamos aqui começar com o nosso pudim de coco. Gente, é muito fácil, é delicioso, ó. Aqui vai uma lata de leite condensado, ó. Tá? Vou colocar. Então, pessoal, coloquei aqui dentro uma lata de leite condensado. Vou colocar um creme de leite. Gente, ele é muito fácil e é delicioso. E vou colocar aqui, gente, um pacotinho de 100 gramas de coco ralado. Mas, como eu vou precisar um pouco pra pôr por cima, eu tô pondo a metade aqui. Só que eu não vou bater ele. Eu vou deixar só pra misturar pra ele não sumir. E vou colocar aqui, ó, um leite de coco, tá? Eu vou bater essas misturas aqui, aí eu volto pra gente acrescentar a gelatina, que eu vou levar no micro-ondas. Vou usar, gente, dois pacotinhos, porque eu gosto ela bem durinha. Quem gostar mais cremosa, coloca uma gelatina só, gelatina incolor. Vou levar no micro-ondas depois, tá? Então, eu vou bater isso aqui e volto com vocês. Então, pessoal, levei a gelatina por 20 segundos no micro-ondas. Olha como ficou bem líquida. Agora, vou dar mais uma batidinha. Então, pessoal, depois de tudo meio bem batidinho, eu vou colocar, pessoal, o coco ralado, ó. Eu não quis bater, senão ele ia sumir, né? Não ia ficar aparecendo. Então, ó, só vou mexer aqui. Pessoal, vou falar de novo para vocês os ingredientes, porque eu acho que ficou meio confuso, né? Os ingredientes que foi aqui foi duas gelatina, um leite de coco, um creme de leite e um leite condensado, tá? Bati tudo menos o coco para poder ele não sumir, mas o restante foi batido no liquidificador. Eu vou colocar nessas forminhas aqui, gente, olha. Mas pode ser colocado em uma forma de pudim comum. Tá normal. Então eu vou colocar aqui, ó, um pouquinho de calda em cada uma delas, ó. Tá? A calda, gente, vou deixar na descrição do vídeo. Eu não faço, ó, a minha tá acabando, mas eu não faço toda vez. Eu deixo pronta já. Então eu vou fazer com essas daqui, depois eu vou fazer mais calda. Então, pessoal, depois de tudo meio bem batidinho, eu vou colocar, pessoal, o coco ralado, ó. Eu não quis bater, senão ele ia sumir, né? Não ia ficar aparecendo. Então, ó, só vou mexer aqui. Pessoal, vou falar de novo para vocês os ingredientes, porque eu acho que ficou meio confuso, né? Os ingredientes que foi aqui foi duas gelatina, um leite de coco, um creme de leite e um leite condensado, tá? Bati tudo menos o coco. Para poder ele não sumir, mas o restante foi batido no liquidificador. Eu vou colocar nessas forminhas aqui, gente, olha. Mas pode ser colocado em uma forma de pudim comum, tá? Normal. Então eu vou colocar aqui, ó, um pouquinho de calda em cada uma delas, ó. Tá? A calda, gente, vou deixar na descrição do vídeo. Eu não faço, ó, a minha tá acabando, mas eu não faço toda vez. Eu deixo pronta já. Então, eu vou fazer com essas daqui, depois eu vou fazer mais calda. Pessoal, agora eu vou colocar aqui, ó, tá? Mas, gente, pode ser numa forma só, tá? Se você tiver uma forma grande, coloca na forma grande, coloca no pirex. Isso daí não é importante. O importante é o doce, que é maravilhoso. Olha isso. Tô fazendo ele bem cheio, ó. Quase que eu derrubo ali, gente.
Gente, pode fazer sem a calda também, viu? Porque um dos meus filhos não gosta da calda. Olha aí, ó. Ah, pessoal, vou colocar o coco agora, como eu falei, aqui por cima, ó. Gente, ele é rapidinho pra fazer e ele é tão gostoso. É uma sobremesa rápida pra fazer e bem gostosinha. Quem gostar do coco em flocos, coloca em flocos, tá? Ó, o meu neto disse que não gosta de coco em cima. Então, eu vou deixar uma aqui sem o coco, né, Matheus? É. Então, uma vai ficar sem o coco, uma sem calda. É do jeito que o povo daqui gosta, tá, pessoal? Mas de vocês, façam aí do jeito que vocês gostam. Pessoal, ficou pronto. Olha, tá na geladeira, tá com umas 3 horinhas só. Então, agora eu vou desenformar um pra vocês verem. Olha, gente, eu vou passar uma faquinha aqui, ó. Como eu disse, esse aqui, gente, tá mais durinho, mas vai da vontade de vocês. Se quiserem fazer ele mais cremoso, façam, tá? Ó, vamos apertar aqui pra pegar o ar. Olha, tá com pouca calda, mas vocês podem colocar à vontade, gente, tá? Eu vou mostrar pra vocês, ó, eu gosto assim, tá com bastante coco. Vocês viram que eu coloquei bastante, olha isso aqui. Olha que delícia, gente. Olha a camada de coco que tem. Vou erguer para vocês verem melhor, tá? Olha isso. Olha que delícia. Pessoal, se gostou, deixa aquele joinha para ajudar o canal, compartilha, aciona o sininho, se inscreva, serão todos bem-vindos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijos!